entrou assim na minha vida mais ou menos no terceiro ano. Foi quando a chave virou e eu, não, é o curso que eu quero, é o curso que eu me encontrei. Eu tô achando incrível, eu tô amando o jeito que a universidade ela tá acolhendo a gente, o carinho que eles estão tendo com a gente, toda a atenção que a gente tá recebendo, estão sanando todas as nossas dúvidas, até agora tá tudo certo. A experiência foi bem legal, porque assim, a gente chega meio perdido e aí a gente encontra várias pessoas que estão dispostas a ajudar. E aqui nos stands é muito legal também, porque várias dúvidas que a gente tem, eles conseguiram explicar. Eu já visitei bastante, vários stands, e muitas coisas eles já me explicaram e ficaram mais fácil para eu compreender. Eu gostei do Emancipa, porque eu fui aluna, então para mim foi muito legal a proposta de ensino. E eu gostei da biblioteca também, porque eu gosto também muito da biblioteca. Eu sempre tive muita vontade de estar na Unifesp.